A pessoa, ela tem que empreender na vida dela como um todo, né? Porque se ela tá de passageiro do ônibus e não toma a direção do ônibus, da vida dela, ela vai no deixa a vida me levar, a vida leva eu, ela vai. Qualquer decisão que tomarem por ela, ela vai ter que aceitar. E dentro do mundo corporativo é exatamente isso. Se ela simplesmente acha que qualquer decisão que a empresa tiver, tudo bem para ela, aí ela tá fadada, né? Tudo bem, é ficar ali. A probabilidade dela realmente penar. Ela muito provável não ter nem emprego ali na frente, é muito grande, né?